A recepção virou um espaço para eventos e dos mais bonitos. Tem ainda camarim para noiva, sala de recepção dos noivos e até buquê para quem não levou. Pode até não parecer, mas nós estamos num cartório. Nesse daqui, no mês de maio, tem até brinde para quem estiver casando. Pequeno agradinho, a gente dá uma garrafa de champanhe, uma tacinha, para elas lembrarem que casou no mês de maio, nos meses das noivas. O cartório investiu na estrutura e agora o casamento civil, que antes era uma cerimônia bem chatinha, ganhou requinte de uma festa de verdade. Às vezes a noivinha quer trazer 20, 30 pessoas em algum outro lugar, não tem, é que ela consegue essa exposição de ter tantas pessoas, os convidados que ela quer, padrinhos, pais, convidados, pessoas que vêm de fora, elas trazem. Neste outro cartório, às sextas e sábados, tem música ao vivo. E até uma decoração especial para as fotos ficarem bem bonitas. Rubens e Stephanie já moravam juntos há mais de 2 anos e agora resolveram oficializar a união. O ambiente descontraído ajuda muito num momento tão importante. Eu sonho com esse dia há muito tempo, muito tempo. Você, Rubens, o que está achando aí da recepção por aí? Ótimo, excelente, né? Um bom atendimento, trata a gente super bem, um ambiente agradável para a gente ficar, né? O tabelião conta que resolveu montar o espaço para acolher melhor os noivos. Deu tão certo que nos finais de semana chegam a ser feitos mais de 70 casamentos. Começamos 8 horas da manhã e vai até 10 horas da noite. E o preço? Será que tanto requinte fez o casamento civil ficar mais caro? Não, não pode. O casamento tem uma tabela pela corregedoria. Tanto de manhã ou à noite, o preço é o mesmo. A cerimônia continua a mesma. Em menos de 20 minutos, os noivos se tornam oficialmente marido e mulher. Eu, em nome da lei, vos declaro casados. Depois, o casal e os convidados vão para uma sala, para as fotos e os cumprimentos. Foi lindo, foi maravilhoso. Me segurei para não chorar. Fiquei muito feliz, muito satisfeito e ainda a TV aqui gravando, melhor ainda. Montado, ao tanto de gente. Pois é. Tô me sentindo importante. Vocês são. É. Depois de uma cerimônia tão bonita, o que a gente pode desejar para o mais novo casal é só isso. Que os dois sejam felizes para sempre.